Sim. Diga tchau, Alexia. Tchau, mami. Diga tchau. Diga Tchau. tchau pro tio. Vai, le dice tchau, Jevela, ali, para que le diga tchau. Dá tchau. Vamos. Tchau. Dá tchau. Dígale tchau a Luis, mire. Dígale tchau, Dá Alexia. tchau pro tio Luiz. Dá tchau, Mas Alexia, pro tchau tio pela Luiz. mano, tchau. Dá um beijinho, tio Luiz, um beijinho. Pede bendição agora, Alex. Tchau, irmão. Tchau, tchau, que le vaya bien. Tchau, Deus lhe pague a você que estuvo por aí. Tchau, que le vaya bien. Saludo a mamá dela. Ok. Para esse dia, traga o café. Ah, bueno. Tá bem, listo. Eu resumo, porque hay que ir para allá para San Juan a arreglar y Ah. a arreglar la carretera, los pasos feos. Ay, Ah, sí, ay. Con tal y no está lloviendo. sí, es salado. ¿Por qué no? Mire, la gallina piensa que le iba a echar comida, mire. Ya. A lo que salió. Se Miércoles. vienen todas, mire, atrás. Diga chao, Sebastián. E viu que o galo já sumiu uma parte das galinhas do outro galo. Não tá Sim. mais com as magrinhas. E o É não. que, na verdade, são dois galos desses, meu amor. Um de ano Sí, e o outro tentando de ano. hacer ahí una cascada, pero tienen que arreglarla bien, todavía falta. Ah, fueron ustedes que la picaron. Sí. Ah, yo creía que era del agua que la fue. No, no, no. No, ahí tentando hacer una cascaita, Claro. pero todavía Vai hay ter que hacerle barulho, eu vou más. botar uma maca aqui para trabalhar daqui dessa árvore. Sí, tiempo de verano, sí. Claro. Claro. Mire las gallinas atrás. Nosotros. Las gallinas atrás de Alex. Eu até já coloco, não, depois do vídeo, né? Porque daí elas vão e eu tranco elas já quase à noite. Sí, porque si no es muy temprano todavía, pa. Bueno, dale pues, chao. Por, bueno. Por aquí para allá, si quiere. No, pero hay mucho rocío. Se moja los pies. Se va a mirar por ahí para arriba. Yo lo traigo por ahí, con allí. Pero hay mucho rocío por ahí, hay mucho monte. Bueno, chao pues. Mire las gallinas atrás. ¿Será que las guarda? ¿Qué? Si quieres ya así encierre. No, voy a dar ahora después ¿Será? Ya son las Mas que 5:30. porque si no elas pulam e saem de vuelta. Ah, entonces bien de Olha, vai tarde. atrás do Luiz, o gato. Véngase. Escuche, mire, se va Sebastián el gato. Olá, Alexia, tudo tchau. Pede bendição, Alexia, bendição. Pede bendição. No. Vamos para casa. Outro dia de chuva, né, Alexa? Sim, graças a Deus parou agora a chuva. Ui, não se coloque o suéter assim. Que? Agora não, porque tá Pero já choveu. Mañana. Vamos entrar. Ai, mire, Alex. Este galho aqui já tem que. Esse tem que tirar. Mire, ya ni yo paso, no. A gente tira ele. O se levanta. O levanta por aí, sim, é verdade. Pode ser uma horqueta. Pede pra Jorge fazer uma horqueta e já levanta tudo, entendeu? Claro. Quando ele vem, pra fazer uma passagem a Barro do Verde, entende? Claro, por isso, como para deixar como túnel. Como é tradicional no canal Vida de Campo na Prática, uma ou duas vezes por semana, a gente agradece as pessoas mais importantes do canal, que são vocês. Eu quero agradecer a Liliane Souza, lá de Colombo, no Paraná, da região metropolitana de Colombo, por sempre estar com a gente. Muito obrigado, Liliane. A Adair Domingos, de Meleiro, Santa Catarina, que sempre comparte os nossos vídeos. Gratidão, Adair. O Claudinei Giron, de Sorocaba, São Paulo. O Claudinei Giron também ele comparte nossos vídeos e, além disso, ele vê que é muito importante para a gente a publicidade. Lúcio Gonçalves, do Paraná, um grande abraço para você. E a Marcela e Aldo, que estão sempre com a gente. Um beijo, meus amores, são do estado de São Paulo. Genino Sete, de Brasília, um grande abraço. O Joel, de Belo Horizonte, Minas Gerais, um abração no teu coração. A Ivana Maria,
lá de Lima, em Minas Gerais também, um grande abraço. E a Patrícia Lopes, a gente quer agradecer a receita do Regei para bolo. A gente vai experimentar. Eleni Oliveira, muito obrigado pela dica das rosas. Sensacional. Eu quero agradecer a Maria Madalena Pauletti. Um grande abraço, Maria Madalena, por estar sempre com a gente. Muito obrigado. Ela fala que a Sofia é uma mãe carinhosa, que quando conversa com os filhos, e isso é maravilhoso. Arlinda Corandini, e muito obrigado. A gente vai fazer o churrasco gaúcho, sim. Eu quero dar um beijo especial para a Naile, Naile Arthur Gabriel, que sempre está com a gente. Boa noite, bom dia, muito carinho, o seu comentário sempre em todos os vídeos. Joana Alves, que gosta de ver o Sebastião falando. Muito obrigado, Joana. Claudinha, a Emita. A Claudinha é um amor. Ela tem 12, 13 anos e está com a gente desde o início do canal. Um beijo na Maria Aparecida Ferreira. Um beijo na Vó Amada. A Vó Amada é a Maria Madalena Pauletti. Eu quero te dar um beijão, Vó Amada. Tu já é a vozona aqui, Vida de Campo na Prática, de todo mundo também. Maria Lucilda, que está sempre aí junto com a gente, eu estou lendo diretamente o seu comentário, muito obrigado. São tantas Marias maravilhosas, como a Maria de Lourdes também. Valdeir, querida, boa noite, muito obrigado por estar com a gente também. Outra Maria, que é a Maria Moreira Barreiro. Muito obrigado, Maria Moreira, por estar aqui com a gente. A Gabi, Gabi todo dia também, Gabi, um beijão. Helenara Padula, também, um amor. A Pamela Guski, que está morando lá na Europa. Muito obrigado, Pamela, por estar sempre com a gente. Uma pessoa maravilhosa, que é a Neiva, que está sempre no nosso chat, a Neiva Lopes, de Santa Cruz do Sul, que está sempre nos ajudando. Muito obrigado, querida. Muito obrigado mesmo, de coração. Cida Suzuki, que viu o Sebastião com leg e gostou. A Cida Suzuki foi a primeira pessoa a nos ajudar no canal como mediadora, modeladora, moderadora. Moderadora do chats. Muito obrigado, te agradeço muito. Um beijão para a amiga Cleusa Moraes, que também tem o seu canal e é uma pessoa maravilhosa, está com a gente há muito tempo. Silvia Corsato, um beijo no teu coração. Cleide Santos, lá de Caxias do Sul. Um grande abraço e um beijo. Marinês Klein, sem dúvida nenhuma, uma pessoa, uma conterrânea, que está sempre com a gente. Muito obrigado. E mesmo quando ela não pode estar no chat, ela deixa o like. Olha só, que pessoa maravilhosa. A Vitória, de Mandala, no Mato Grosso do Sul, pergunta quando tem alguma urgência veterinária. Normalmente a gente não tem, mas se a gente tiver, tem que botar o cachorro dentro do carro e levar, ou na moto. Então, quero dar um beijo também, um abraço por Zé Lauro Pereira. Muito obrigado, Zé Lauro, por estar com a gente. Maria de Fátima também. E o Antônio Carlos, lá de Monte Alto, em São Paulo, que é um amigão que está sempre com a gente. E também a Nadir Rogato. Eu ficaria aqui falando também o nome da Elizabeth Menezes, da Sueli Lampolhão, que eu já falei, da Zeza, que é maravilhosa. Ai, é tanta gente boa. A Mali Marquezine também. Um beijo no coração de vocês. Uma boa noite. A gente ama vocês. E a Sofia tá mandando eu falar também mais uns nomes, porque aqui o Alê é um mero ator, Vida de Campo na Prática. Eu sou um pobre contratado da Sophie, sou funcionário número um dela e ela tem que me pagar todos os dias com muito beijos. Se eu estou contando aqui, já foram 43 pessoas, são 43 beijos hoje. Então, que vocês vejam como eu sou um cara milionário. Maria Rosa, um beijo no seu coração. Muito obrigado por estar com a gente descendo as montanhas do povoado de Pinhango. E a amiga Eva das Garrafas Decoradas, muito obrigado, amiga Eva. Catarina Santos, o galo é só para os ovos tirar os pintinhos, isso mesmo. E a gente tem dois galos agora e tem duas galinhas que estão botando aqui por trás no mato.
Sempre escutamos ela, mesmo horário. Vamos deixar elas botar, eu fico feliz. A Sofia tentou buscar o ninho hoje e eu torcendo para não encontrar. Porque se a Sofia não encontra, os animais selvagens não encontram, os cachorros também, e aí vai sair pintinhos. Obrigado, Sofia. Vou tentar achar o ninho das galinhas, não faça mais isso. E a Sofia sorri. Quem sabe tu vem aqui do meu lado um pouquinho? Fica aqui um pouquinho do meu lado. Não precisa arrumar o cabelo, meu amor. Tu é linda com cabelo esculebado. Tu é linda de tudo que é jeito. Tu é linda e maravilhosa. Tu é estrela das estrelas das estrelas. É a mulher da minha vida. Eu te amo muito. Vem aqui. Vem aqui comigo. Quero te amar ao meu lado. Ela tá arrumando o cabelo. Engraçado, gente. Quem pode, pode. Eu não arrumo meu cabelo para as filmagens. É muito normal. Bem, Sofia, teve que se produzir para vir aqui. E aqui estamos com a Sofia do meu lado. Tu tá gostando das galinhas? Sim. Sim. Tá gostando desse galo velho? As crianças estão dormindo. Estão dormindo agora. Isso. Hoje foi tanta brincadeira deles aqui na casa com o primo... Luis o Sebastián se divirtió mucho. Entonces, él ficó durmiendo desde cedo. A 6 de la tarde, le comenzó a dormir y Alexia só ahora que durmió. Y ahora que yo dije, Sofía, a gente tem un momento juntos, sozinhos. Y ella dice, sozinhos, no, vamos con los amigos do canal. Caramba. Bom, tudo bien, yo amo vocês, né? Mas vocês assistiram o vídeo, os bastidores y os segredos do canal Vida de Campo na Prática? Anota aí, eu vou falar bem devagar. Os bastidores... E os segredos do canal Vida de Campo na Prática. Se você está com o nosso canal e ainda não viu esse vídeo, veja o vídeo, os bastidores e os segredos do canal Vida de Campo na Prática. A Marlene Moreno me lembrou disso aí. Jandira, um beijo no teu coração. Jandira Silva, faz tempo que eu não te vejo. José da Costa Silva também, um beijão. Regina Santos, um beijo. Rosa Silva, um beijo. Ivanilde Panilde, um beijo. Vejam esse vídeo. Vejam esse vídeo. Vejam esse vídeo. Cadê o vídeo mesmo? Qual era o vídeo mesmo? Os bastidores e os segredos do canal Vida de Campo na Prática. Tem muitos vídeos legais que vocês vão amar, as pessoas que chegaram. Mas agora. Eu quero que vejam esse. Bastidores e segredos do canal Vida de Campo na Prática. No mínimo, vocês vão fazer popô de tanto rir. Não, é sério, esse vídeo é sério. Claro. É muito bom. Bastidores e segredos do canal Vida de Campo na Prática. Por exemplo, como eu acordo à noite, quem dá mais pum, quem ronca mais. São coisas íntimas do canal Vida de Campo na Prática que vocês não deviam saber. Então, por favor, não assistam esse vídeo. Não assistam. Bastidores e segredos. Não assistam esse vídeo. De maneira nenhuma, vou ver que toma, como estão as crianças, vai falando, amor. Amigos, tem muitos vídeos legais que vocês ainda não viram, as pessoas que estão chegando, estão conhecendo o canal. E eu quero que vocês vejam como nós começamos com uma câmera, um telefone Motorola, uma câmera boa, mas... Não era boa, não. Não era bueno. Mais comum que era. Sim, mais comum. E fuimos crescendo, comprando equipo para. Ali que eu acho que eu tenho uma ideia. Bombinho. No Brasil, tem uns imbis que diz que quando tem ideia, dá luz. Bombinho. Nós estamos fazendo o seguinte, gente. Nós estamos fazendo os vídeos que muita gente pediu para a gente encurtar aos poucos vídeos, deixar os vídeos de 16 a 17, 18 minutos. A gente vai fazer isso. Mas daí você diz assim, ai... Mas eu gosto dos vídeos mais compridos. Aí eu digo pra vocês, mas só pra vocês, longe da Sofia, eu digo pra vocês, assistam o vídeo e se vocês querem mais comprido, vocês voltam um ano atrás, um ano e meio atrás. Mesmo que vocês já tenham assistido, vocês vão ver que bacana. Eu tô me divertindo com a Sofia porque todo dia a gente vê um vídeo de um ano e meio atrás. E a gente morre de rir. Criança, a gente, como a gente estava, como a gente se vestia. Eu tinha umas calças maravilhosas, tinha 150 remendo cada uma. Era tudo... E é ainda tudo muito bonito. A gente ama vocês. Não esqueçam, assistam. Cada dia assistam um vídeo anterior. Mas agora deixa eu falar um pouquinho da importância
da publicidade. São os nossos patrocinadores. O canal só ganha quando vocês assistem à publicidade. É verdade, assim é. Mesmo que a gente ganhe pouquinho, uns R$1.500 por mês, o canal só ganha quando vocês assistem à publicidade. Sem vocês assistirem, o canal não ganha nada. Querem saber quanto ganha o canal Vida de Campo na Prática? Tem dois ou três canais amigos que escreveram quanto ganha o canal Vida de Campo na Prática. Acertaram em cheio, aí você vai saber. E ai, por que vocês colocam no vídeo sempre? Pix quer colaborar, Pix quer colaborar, Pix quer colaborar, Pix quer colaborar, Pix, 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 Pix. O Pix é para ajudar, apoiar o canal de alguma maneira diretamente. Porque hoje a gente trabalha quase que 70% do tempo no canal Vida de Campo na Prática. São os vídeos todo dia, à noite, é tudo. Então... Não amamos fazer esse trabalho. A gente ama. Mas é legal colaborar porque a gente pode ter melhoria no equipamento, pode comprar drone, mais gasolina pro carro para viajar, a câmera GoPro que eu quero botar na cabeça nas viagens de moto. Então, quem puder, claro que... Ah, eu não tenho dinheiro, tô desempregado, eu não posso ajudar com R$2, com R$3, não posso ajudar com nada. Você já tá ajudando também. Assistindo os vídeos, assistindo a publicidade, dando like e tudo. Mas se você pode, se você é um daqueles sortudos da vida, milionário como a gente. Mas se você tem um pouco de recurso aí, não vai te fazer falta 50 pila, 100 pila. Pila é gauchês, significa sim. Dinheiro. Você deposita, faz um pix. Quando a gente tiver uns 150 mil... Ser amigos do canal, 200 mil, a gente não vai mais pedir isso, porque aí a gente vai ter uma renda suficiente para comprar equipamento melhor no canal e para viver melhor em família. Vocês nunca podem esquecer, e a gente nunca pode deixar de lembrá-los, que aqui você não está ajudando a família Vida de Campo na Prática somente. Você está ajudando toda a comunidade. A única comunicação que existe num raio, num círculo concêntrico, de 25 quilômetros, é a nossa casa. As pessoas vêm aqui para se comunicar, porque não existe sinal de telefone, não existe internet, não existe nada. E a gente não cobra isso. A comunicação aqui é gratuita para a comunidade. A gente colabora com a comunidade, a gente dá emprego. Muita gente diz, ai, eu não vejo o Alex trabalhando. Eu não vejo o Alex trabalhando, não vejo o Sofia trabalhando, não vejo o Zé trabalhando. Até vi mais a Sofia do que eu, é verdade. É porque eu tenho outro emprego também, que eu sou provedor de conteúdo para a internet, para sites da internet, ou seja, eu vendo textos, né? Então, muita gente diz, por que essa menina está trabalhando aí? Por que a prima da Sofia? Por que a tia? Por que a mãe? Porque a gente dá emprego, que não existe aqui. Aqui não existe emprego remunerado. Aqui existe uma coisa que se chama mano volta. A pessoa vem trabalhar no teu sítio um dia e tu vai trabalhar no sítio dela outro dia. E aí, quando quer comprar uma roupa, uma camisa, uma calça, um pão, tem que esperar a colheita. E agora não. Agora as pessoas podem vir trabalhar uma, duas, três vezes por semana aqui e ter uma renda e comprar coisas. As pessoas, a gente deu para as pessoas o poder de compra. Já foram 8 telefones celulares ou mais distribuídos. Muita roupa, bota, tudo. Não é que a gente dá de graça. As pessoas trabalham aqui. O que eu estou dizendo é que a gente provê renda. A gente dá emprego para as pessoas. Isso é muito importante. Às vezes é muito mais importante do que ver o Alê na enxada. É mais importante ver as outras pessoas que são profissionais na enxada, porque a gente está remunerando elas e muito bem. 5 a 10 vezes melhor do que qualquer pessoa. As pessoas verdade. Trabalham aqui conosco e recebem por isso. Então, por isso que o Alec não trabalha muito. E a Sofia trabalha também quando não vem as pessoas. A Sofia, assim, a Sofia me obrigou e disse, eu vou cuidar dessas vacas, não quero que tu toque a mão. E eu cuido, ela cuida das vacas. Eu já cuido das galinhas, eu cuido dos cachorros. Eu sou o que acordo às 6 da manhã, não é a Sofia. Sofia acorda às 7h30, por aí, né, Sofia? Eu sou o que acorda às 6, dou a volta toda, trato os animais primeiro, depois a Sofia trata. Então eu não apareço nos vídeos trabalhando. E muita gente quer que eu apareça todo encharcado, de suor. E eu entendo essa coisa do sex appeal. Um homem como eu, as pessoas querem ver trabalhando. A musculação, eu entendo, mano, eu entendo. A Sofia é muito ciumenta. Por isso que eu não apareço tanto trabalhando com meus cabelos longos e tudo mais. Mas o negócio é o seguinte, a gente ajuda muito a comunidade, a gente distribui renda, o que é extremamente importante. A Sofia é da comunidade e se tu tivesse um casal assim,
uma família assim antes, quando tu tava começando teus estudos e tudo, para te ajudar a trabalhar, né? Ajudava muito. Muito fácil para estudar. Porque quando eu estudava, não tinha quem diera emprego. Então, o que eu fazia? Vendia algumas coisas, não, assim, para poder... ou ia e trabalhava fora, muito e assim, longe. Então, a gente sabe o que é importante para a comunidade. E sempre que você está aí vendo uma publicidade, que você está fazendo Pix, ou qualquer coisa que você faça, entenda que você não está contribuindo ou colaborando somente com a família Vida de Campo na Prática. Você está colaborando com toda uma comunidade com em um gigante círculo concêntrico. Tem histórias emocionantes de avós, de bisavós, que viram seus netos pela primeira vez, que vivem na Colômbia, que vivem no Peru, pelo WhatsApp. Porque temos aqui... Continua. Internet, e damos as informações. Às vezes tem alguma informação que anteriormente as pessoas tinham que vir do povoado cá a falar com as pessoas para que tiraram apio para outro dia. Agora não, agora elas mandam mensagem. Fale aí para... A Marta, que são tantos sacos. Ale, vê aí quem tá pagando mais o ápio. E eu falo com 3, 4 compradores e conseguimos aumentar o preço para as pessoas daqui. Vocês não têm, talvez não tenham ideias, não tenham parâmetro do que a gente faz pela comunidade. E é claro, a comunidade faz 1 milhão de vezes mais por nós. Sim. Porque nos recebeu, nos acolheu, são nossos amigos, são nossos compadres, são nossa família, na verdade. Toda a comunidade é uma extensão da nossa família. E o que a gente quer mostrar para vocês é que vocês estando com o canal Vida de Campo na Prática, vocês estão também ajudando, apoiando também a nossa comunidade. Isso é muito importante para nós. A Sofia pediu para eu estar finalizando, porque as crianças começaram a acordar e ela quer dar uns beijos nesse homem maravilhoso. Tchau, bem tchau. Com a gente. Um beijo no coração de vocês. E como não tá Sebastião aqui, tá eu e eu sou uma criança grande. Vem com a gente. Pix!